Boa tarde pra todos. Boa tarde. Com certeza não é uma boa tarde pro defunto ali, né? Sem identificação. Sem impressão digital no sistema também. Então, enquanto ele é de um do. Primeiro amarraram, envenenaram, cortaram sua língua e o forçaram a engolir um pano. Que é isso aí? Amigo, eu vou precisar do seu coração.